Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Daniel Moraes e esse é o canal Irmãos Livreiros. Hoje eu trago a resenha de um livro muito interessante. Detalhe, é um dos livros mais comentados nos últimos tempos no gênero de empreendedorismo. Estou falando de como usar a internet para alavancar as vendas ou criar um negócio digital do zero. Sabe quem é esse livro? De quem é esse livro? É desse cara aqui, ó, Érico Rocha. Tenho quase certeza que vocês já ouviram falar. O Érico Rocha, ele é hoje autoridade, talvez seja um dos maiores profissionais e influenciadores do marketing digital. E ele, com suas palestras de forma de lançamento, como também dos gatilhos mentais, que é um dos mais conhecidos através do seu canal no YouTube, ele tornou-se referência assim, nacional, até mesmo mundial, por ser um dos grandes idealizadores. A Buzz Editora, vendo esse sucesso, publicou esse livro e eu tive a satisfação de ler e achei muito bacana. Uma diagramação muito interessante, muito legal, um livro bem interativo. Tem algumas ressalvas quanto à diagramação, achei que não ficou tão alinhado assim, mas tranquilo, porque talvez esse foi o proposital do livro, para deixar mais dinâmico. Bem, sem mais delongas, vamos resenha. Eu e o Marcos, nós lemos, tanto eu quanto o Marcos, a gente achou bacana, né, velho? Porém, bem interessante, ele é muito segmentado. E esse livro é do Bruno Santos, que ele é coach integral sistêmico, e ele tem uma livraria hoje no centro da cidade de Mogi das Cruzes, como também a agência Beagle, que é uma agência de marketing digital. Com isso, ele apresentou esse livro, eu achei bacana. Esse livro tá bem falado, tem mais de 1 milhão de livros já de pessoas lendo esse livro. Toda a palestra que o Érico faz, todo o workshop que ele faz, ou a masterclass, como ele é conhecido, por isso poder ele alcance dessa obra. Esse livro é muito bom para quem tem um negócio já e precisa alavancar as vendas, sabe? Você tem um negócio estagnado, você precisa aumentar, ou talvez você tem algum produto, alguma loja, você quer criar alguma coisa, um negócio digital, ou seja, sair do físico para fazer então online, mas você não sabe como fazer, é algo do zero. Ele dá várias dicas, várias técnicas. Claro, se você tiver algo físico, algo que você tem que manter ali e você comercializar, ele também dá essas estratégias, ou seja, você pode utilizar a estratégia online para o físico. Ou até mesmo, se você for uma pessoa que trabalha como home office, você ganha dinheiro com isso, é permitido, porque qual é a ideia do Érico Rocha nesse sentido? É que você tem uma maior margem de lucro, você tenha menos colaboradores, ou seja, quanto mais enxuta a sua linha de produção, melhor você vai ser recompensado, ou seja, você não precisa de tanto investimento para uma linha de produção, e com isso, segundo o Érico, você pode ter resultados extraordinários. Do modo que eu estou falando para vocês, parece uma coisa muito baba, muito fácil. Realmente, a interpretação desse livro, a linguagem de você ler, é como você está ouvindo o Érico falar com você, explicando ali numa palestra do Masterclass, em que ele diz como que você tem que criar um negócio do zero, como que você avança no marketing digital. E a partir dali você vai desenvolvendo isso e ele vai sendo introduzido na sua mente, ou seja, ele vai sendo de fácil interpretação e você vai absorvendo. É fácil fazer isso? Não, não é fácil. Mas com as técnicas que o Érico Rocha deixa dentro desse livro, ele permite que você consiga aplicar isso no seu dia a dia, na sua empresa, no seu trabalho. Em suma, é um livro que ele vai ensinar bastante, que ele vai ajudar muitos empresários, muitos seguidores do Érico Rocha. Para quem ainda não tem o livro, é uma excelente indicação. Eu acredito que ele vai ajudar muita gente. Eu acredito que a ideia do Érico nesse segmento de marketing digital é sensacional, é realmente extraordinário. E pasmem, eu li esse livro em 3 horas, de verdade. Enquanto eu saí da agência, eu vim direto para minha residência e eu vim lendo no ônibus assim de uma forma muito sagaz. Cheguei em casa, tomei um banho, já vim direto para o meu home office aqui, coloquei o livro e comecei a ler, e quando eu mesmo percebi, eu tinha encerrado. Ele é muito gostoso, ele é muito dinâmico, com certeza quem lê vai ter a mesma sensação que eu. Claro, classifiquei ele com 5 estrelas. Claro, é um livro que eu super indico. Pois então, pessoal, essa é a resenha de como usar a internet para alavancar suas vendas ou como criar um negócio digital do zero, do Érico Rocha, publicado pela Buzz Editora. Continue seguindo o canal, pois tem sempre novos vídeos sendo postados. Se não é inscrito, se inscreva, dá aquele joinha para ajudar na divulgação. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e diz: galera, o Daniel do canal Irmãos Livreiros leu esse livro, que é o livro do Érico Rocha, e é bom demais. Vou ficar super contente. A gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço. Tchau, tchau.